Caralho, mas não tem um cara meio, véi. Todo esse cyborg é uma cyborg, né, meu? Cara. Todo esse cyborg é uma cyborg, né, meu? Cria. Ô, meu cara con... meu Deus do céu. Descobriu quem hackeou o canal? Um hack da Rússia. Fumacinha. Que facilitou ele te hackear? É que eu baixei dele. Dália é boa, Rox é boa, Isa é boa, Nita é boa. Tipo, tem que ver o que você quer, cara. Você tem que ir comparando. Tá enxergando algo? Ai, fora. Anitta, Dália, Rox. Como é que é boa, cara? Caralho. Ó, mano, pegou um cara, um tirinho pegou. Essa boneca, tem necessidade de bugar passo ainda? Tem, porque no Brasil ela é nerfada. No Brasil o bug de passo dela é automático, só funciona se tiver com baixa vida. Na China ela buga passo sozinha, só andando reto. Está precisando de XP, KD ou distintivo na sua conta? Acesse a descrição e entre em contato com o Kazuya XP. Fumacinha. Boom! Fire in the hole!
Se eu trazer o Kiwi aqui pra live, qual é a sua reação? Mano, acho que eu choro, hein, velho. Eu sou muito fã do Mano Kiwi, cara. Ele é minha inspiração pra acordar todos os dias e continuar na minha caminhada de fazer live de Crossfire, mano. Porra, se você fazer isso, amiguinho, porra, vou te agradecer o resto da vida, meu amiguinho. Caralho, o cara abaixou na hora que eu atirei, viado, né? Diabo. Com certeza eu vou ficar muito feliz, cara, se o Kwayson aparecesse na minha live. Pois ele nunca apareceu por aí, velho. Sou muito fã dele. Como coloco 14 na cop? Colocando várias pistolas VIPs na bolsa. E uma sniper que dá bala pra pistola. Pronto, você tem 14 na cop. Tá, porra, esse aí tem 32 na cop. Tá enxergando algo? Você não vai ficar me travando aqui não, né, primo? É, você veio mirado aqui, né? Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. O Pãozinho, suas lives me ensinam muito, mano. O que você faz aí? Já sei que não posso fazer, que é GG assim. Calma aí. Já usou o hack já em 2012. Ficava cheatando no modo herói e no... Caralho, tem dois base ainda, cara. Ficava cheatando no MZ e no modo herói, velho. Voando com 30 de FPS, que eu não tinha PC pra jogar. Eu ficava um idiota lá. Usando RL hack. Olha só, tem três bedas na cara. Os caras tudo recuado, cara. Olha o outro onde tá, cara. Missão bem sucedida. Basear. Eu vou cobrir oito deles.
Pra ver como o Brasil tá decaindo, tá tentando copiar até a China. Puta que pariu, velho. Fala merda não, cara. O jogo foi criado na China. O Brasil, ele só distribui o jogo aqui, cara. A China é a criadora, velho. Quem manda nas atualizações, nas armas, em tudo do jogo é a China, velho. Não fala besteira não, príncipe. Puta merda. Mais um aqui.